Fala galera, aqui é o Brunelli, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Estamos de volta com a nossa Master Liga, só que agora iniciando aqui nossa nova temporada, né? Entre aspas, nova série aqui na Master Liga. Agora o nosso destino é a Itália. Depois de uma temporada brilhante pelo Corinthians, a gente sai do Brasil rumo à Itália para assumir a Internazionale de Milão. Uma tarefa difícil, porque a gente vai ter que reconstruir a Inter de Milão da cabeça aos pés, mano. E esse vai ser o meu objetivo. Então vamos lá. Nível da partida, como aqui é a Master Liga, né? Eu vou jogar no Estrela. A duração da partida eu vou deixar em 7 minutos. Moedas nós iremos usar euros. Jogadores clássicos não, ligas adicionais sim. E parar a janela de transferências todos os dias, porque assim fica melhor pra gente. Então vamos avançar aqui. Vamos escolher nossa nacionalidade, América do Sul. Brasileiro, e agora vou criar aqui o treinador e já volto com vocês. Vamos lá então, rapaziada, criei aqui rapidamente, usei as mesmas configurações que a gente usou no Rumo ao Estrelato, só pra criar aqui o carinha rapidão, o nome do treinador Brunelli, e pra quem não sabe, mano, uma coisa bem legal aqui, uma curiosidade, o meu sobrenome, Brunelli, vem da Itália, mano, é um sobrenome aí italiano, se vocês pesquisarem aí vocês vão ver que é da Itália, vem da região de Combai, se eu não estiver enganado, Combai, eu acho que é isso, mas o meu sobrenome vem da Itália, e pela primeira vez eu vou dirigir um time italiano, mano, então eu tô muito feliz e animado. Então vamos avançar aqui, eu quero a escalação do time mesmo, vamos lá para a Série A Team e vamos escolher a Internazionale. Lembrando que o Jovetic já tá ali, porque ele voltou do Sevilla e o Pet já colocou ele aqui. O Pet, lembrando, tá aqui na descrição, beleza? O que eu usei. Então é isso, Internazionale escolhida, só vamos, rapaziada. Partida cooperativa, não sei o que é e para que serve, então só vamos avançar aí que a gente ganha mais. Beleza, assumimos a Internazionale de Milão e aqui o nosso secretário veio parabenizar, né? Parabéns por conseguir a vaga de técnico da Inter. Sou o secretário do clube, é ótimo poder trabalhar com você. A comissão técnica e eu vamos dar conselhos e informações para ajudar você a comandar o time. Beleza, aqui a programação principal para agosto, né? Começa a Série A, o anúncio da convocação para a seleção, prêmio da UEFA Melhor da Europa vai ser pro Messi, sempre é, o primeiro prêmio é sempre do Messi. E o dia 31, o final da janela de transferências, rapaziada. E aqui o secretário, a janela de transferências está aberta, você já está recebendo proposta de outros times, portanto, verifique-as assim que possível. Responda as ofertas selecionando aí gerenciamento do time, negociação, no menu, quando responder a uma oferta, selecione a opção avançar o tempo. Beleza, então vamos aqui, negociações, porque a gente sempre recebe uma oferta no início, né, mano? Ixi, a Internazionale, rapaziada, só tem 39 milhões de euros. É pouco, hein, mano? Por o tamanho da Internazionale, é pouco. De verdade, é bem pouco. Ah, tá, a gente recebeu uma proposta aqui por esse zagueiro. Nossa, bem pouquinho, né, mano? Nossa, eu vou ajustar aqui, tentar ganhar um dinheirinho em cima desse zagueiro, né? Pelo menos vamos tentar ganhar uma graninha. Antes de eu ir atrás de reforço, de negociações, eu vou arrumar o time e preciso esclarecer uma coisa com vocês. Então, vamos aqui no plano de jogo, vamos conhecer aqui o nosso time. Tá, não, beleza, primeiro vamos conhecer o time de verdade, né? Vamos aqui em negociações, meu time, não é aqui não, rapaziada, desculpem. Informações do meu time e jogadores, isso é aqui. Vamos conhecer aqui por posição, né, mano? Eu quero conhecer por posição. Vamos lá. A gente tem aqui o Handanovic. Eu vou fazer isso aqui porque muita gente pede pra ver a face dos jogadores. Então, eu vou mostrar. A gente tem aqui o Handanovic, o goleirão, o Carrizo, Radu aqui. Esse Radu acho que a gente pode aproveitar, hein? Enfim, tem o Berni, tem o nosso capitão aqui, Miranda, o Murilo colombiano, Andreoli, Sain, não vou responder, não vou pronunciar o nome desse cara, não. Iao aqui, outro maluco que eu não vou pronunciar. Gravilon, o Ansaldi, né, lateral esquerdo, bom, vai ser provavelmente titular. Nagamoto, aqui o Santon, Ambrosio. Mano, pera aí, esse Ambrosio é a cara do Coke, do Atlético de Madrid, enfim. Aí tem o Medel, o Kondogbia, o Brozovic, Carraro,
Meu Deus. Gagliardini, Candreva, o Banega. Nossa, o Banega, a cara dele tá meio estranha, mano. Enfim. Tem o João Mário aqui, português. Tem o Perisic. O Perisic aí que tem rumor que o Manchester United quer pegar ele aí. 50 milhões de euros. A gente vai conversar sobre isso também daqui a pouquinho, rapaziada. Vamos lá. Bia Biani, o Bakayoko. Éder aí, não, esse Éder é... Esse Éder aqui, mano, se eu não me engano... Desculpa, bati no microfone aqui, rapaziada. Mas esse Éder, se eu não me engano, ele é brasileiro, naturalizado italiano. Ótimo atacante também pra gente ficar de olho. Esse aqui é brasileiro, né? Gabriel Gabigol, com o Brunelli ele vai ter chance, rapaziada. Tem o Jovetic, que retornou aí do Sevilha, né? Assumiu a camisa 10, que era dele. Palácio, que imortal, não morre esse cara, não desaparece, enfim, falei bosta. Icardi, a estrela do time, o Pinamonte, e é isso aí, esses são os nossos jogadores, rapaziada. Agora eu preciso conversar com vocês sobre reforços, negociações e realismo. Vamos lá. Seguinte, eu vou ser curto e grosso aqui, rapidinho, só pra falar com vocês. Vamos fazer uma Master League bem realista aqui com a Internacional de Milão, tá? Não peçam aí Renato Sanches, Messi, Neymar, porque, mano, a Internacional não vai contratar esses caras. Então a gente vai seguir aqui a realidade. Eu vou atrás de reforços que realmente a Inter tem interesse. E jogadores que já passaram por aqui também, como o Ibrahimovic, Sneijder, vou atrás desses caras. Beleza? Tá bom, Brunelli, mas já que você vai atrás de jogadores que a Inter tem interesse, como é que você sabe? É simples, eu tô usando aqui um aplicativo, vou até falar o nome pra vocês, não tô ganhando nada pra divulgar esse aplicativo, tá? Tanto que eu nem vou deixar link na descrição. Quando youtubers divulgam um aplicativo, eles sempre deixam um link na descrição, porque por esse link a empresa sabe que foi a divulgação do cara que fez você acessar o aplicativo, né? Então não vai ter link nenhum na descrição. Se você tiver aí interesse, né, em baixar o aplicativo, vai na Play Store ou na Apple Store e baixa. Que é o... Qual é o nome do aplicativo? Nem sei, mano. É 365 Scores. Esse é o aplicativo. Ele é um aplicativo que eu particularmente uso. Muita gente divulga o OneFootball, mas eu uso esse aqui. Porque eu uso ele há muito tempo, desde antes do OneFootball existir, mano. Esse aplicativo eu uso pra acompanhar meus times, mano. E aqui, nesse aplicativo, tem uma coisa que eu gosto, que é a parte... Tipo, eu escolhi aqui a Inter de Milão e tem aqui a parte de transferências. E aqui tá os jogadores que a Internacional tem interesse, ó. A Internacional tem interesse no Carrizo, do Monterrey, no Angel Correa, do Atlético de Madrid. Aqui, ó, rumor que o Manchester United quer o Perisic por 50 milhões de euros e a Inter de Milão quer o Di Maria por esses 50 milhões de euros. Então a Inter quer vender o Perisic para comprar o Di Maria. Enfim, aqui tem as negociações, os interesses que a Internacional tem e vai ser esses jogadores que eu vou buscar, beleza? Você quer dar alguma dica de negociação? Comenta aí, pesquisa alguns jogadores que a Internacional tem interesse ou já teve interesse, jogadores que já passaram pela Inter de Milão. Ou seja, vamos fazer uma Master League realista, beleza? Espero que vocês tenham entendido, mano. Então vamos aqui no plano de jogo arrumar esse time. Porque, mano, eu cheguei pra botar ordem na casa. E a gente vai ajeitar essa Inter de Milão aqui. Vamos dar um jeito aqui na Inter, mano. Vamos começar aqui pela escalação. Bom, qual escalação eu vou usar? Vamos aqui. Deixa eu ver aqui. Eu quero dois atacantes. Eu quero usar dois atacantes, quatro meio campos. Vamos dar uma olhada aqui quais opções que a gente tem. Essa é boa. Porque a gente tem o Perisic, que é ponta esquerda. Rapaziada, mas a gente tem um problema, mano. Aqui, ó, o Candreva é 84. Ele é ponta direita. Ah, não, ele é MLD mesmo. Só que o Perisic, ele tem 82 porque ele é ponta esquerda. Então encaixar o Perisic no time vai ser um problema. Porque eu não quero ir no 4-3-3 não, rapaziada. Quero testar outra formação, mano. Nossa, a Inter tem muito jogador. Vou dispensar bastante jogadores aqui, tá ok? Vamos aqui em táticas pré-definidas. Então deixa eu ver aqui dois atacantes. Tem esse 4-2-2. Essa formação aqui é muito boa. Não, essa aqui seria a ideal, né? Mas não vai ser a que nós iremos usar. É, então vamos nessa 4-2-2 aqui mesmo. 4-2-2-2 mesmo. E aí a gente aqui, né, faz o... Dá o nosso jeito. O Medel aqui, ele é volante, então beleza. Esse cara aqui... Ah tá, eu vou arrumar o time e já volto com vocês. Tá ok, rapaziada. Esse aqui é nosso time. Essa aqui é a minha Inter de Milão que eu montei. Não consegui encaixar os jogadores do jeito que eu queria. Acabou que Perisic, Gabigol e Candreva, que são jogadores que eu queria que fossem titular, acabou que eles ficaram no banco. Mas é pro bem do time, tá ok?
Time titular é o seguinte: Handanovic no gol, na lateral direita o Santon, na lateral esquerda o Ansaldi, a dupla de zaga Miranda e Murilo. Aqui a gente tem o Medel de primeiro volante, e aqui o Brozovic como segundo volante, mas mais como meia de ligação. E lá na frente a gente tem o Ever Banega, Ever ou Éder Banega? Acho que é Ever, né? Enfim, temos o Banega e o João Mário fazendo aqui a meia do time, né? Armando o jogo. E no ataque a gente tem a dupla Mauro Icardi e o Éder, o brasileiro naturalizado italiano. Eu tenho certeza que é quase isso aí mesmo, mano. Enfim, rapaziada, esse é o time, velho. Dicas e sugestões, os comentários, vocês são muito bem-vindos aí pra comentar, opinar e ajudar aqui a gente fazer essa série, beleza? Mas, basicamente, essa é minha intro de Milão, mano. Aqui o capitão é o Handanovic, cobrador de falta longa, Banega, curta o Banega, ou segundo cobrador de falta em caso do Banega estar indisposto, é o Brozovic, cobrança de escanteio pela esquerda, Banega, e pela direita o Ansaldi. E o batedor de pênalti também é o Banega, rapaziada. Agora, time montadinho, escalado, agora vamos à lista de reforços e depois à lista de dispensa, exatamente. Vamos lá para a lista de reforços baseado no que a Inter de Milão tem observado aqui no mercado atualmente, beleza? Ah tá, primeiro deixa eu mostrar aqui a base aqui para vocês, né? Beleza? Vamos ver se tem alguém aqui interessante. Vou colocar por pontuação. É, não tem ninguém muito interessante aqui não, rapaziada. Enfim, vamos lá buscar os reforços. Beleza, galera? Já fiz a minha lista de reforços aí e minha lista de dispensa aqui na Internazionale de Milão. Eu usei o aplicativo, como eu já falei pra vocês. Se vocês quiserem conferir realmente se esses reforços que eu coloquei aqui na lista tá no aplicativo, fiquem à vontade, como eu já falei. Não vou deixar link nenhum na descrição. Se vocês quiserem ir na loja aí do seu celular e baixar, é por conta própria sua, tá ok? Não tô divulgando o aplicativo, não tô fazendo propaganda nem nada, mas é o que eu uso, enfim. Eu tinha que falar pra vocês da onde era a minha fonte aí que eu tava pegando as paradas. Então vamos lá aqui em negociação. Primeiro eu vou mostrar pra vocês a minha lista de reforços, mano. Vamos lá. Aqui são todos os reforços que surgiram como rumores na Internazionale do dia 1 de abril ao dia 31 de maio. Ou seja, aqui é uma lista de reforços com... são 25 nomes, sim, ali tá 27 porque dois reforços eu coloquei por conta própria. Mas enfim, são 25 nomes que surgiram como rumor na Internazionale de Milão de 2 meses pra cá. Então, em 2 meses aí de temporada europeia, esses nomes surgiram aqui como possíveis reforços na Internazionale para a próxima temporada. Vamos lá, vou apresentar para vocês os reforços aqui. Primeiro tem o Padelli, aqui, goleiro italiano do Torino. Aí tem o Pepe, que acho que ele tá sem contrato com o Real Madrid, ou o contrato dele acaba, enfim. Aqui no aplicativo fala que ele viria por custo zero, ou seja, sem contrato, enfim. Marquinhos, aí temos aqui também o Rudiger, Rodrigo Caio, que o Rodrigo Caio é um nome muito forte lá na Internazionale. Acho que provavelmente ele vá sair do São Paulo e vá para a Internazionale. Aí tem aqui o Bastoni, Diak Rabi, sei lá, mano. Foyt, um argentino aí do Estudiantes, que também surgiu como nome na Internazionale. Dinier, sim, Dinier é um dos nomes comentados na Internazionale para lateral. Alberto Moreno também. E esse aqui todo mundo sabe, né? Guilherme Arana é um nome muito forte lá na Internazionale, que o Corinthians está fazendo de tudo para segurar o moleque. Tomara que segure, né? Tem aqui também o Mendy do Mônaco, o Dalbert Henrique, esse cara aqui. Aí tem também o Danilo do Real Madrid, o Conte, vamos lá, o Krychowiak aqui do PSG, o Verratti, o Pellegrini aqui do Sassuolo, a Leix Vidal também, Carrizo. O Snyder aqui é um dos nomes que eu coloquei por conta própria, porque ele fez história na Internacional e seria legal trazer ele de volta. Não sei porque ele tá em outro, sendo que tem o Galatasaray aqui. Eu acho que deve ter algum erro no patch, eu vou ter que reinstalar tudo de novo, mas enfim, eu faço isso depois. Aí também aqui temos o Arda Turan, o Ilicic, acho que é assim, Alex Sanches, o Angel Di Maria, Angel Correa, e o Ibrahimovic, que é o segundo nome que eu coloquei por conta própria. Beleza? Essa aqui é a nossa lista de possíveis reforços. Se você quer dar alguma sugestão, comenta aqui. Mas lembrando, realismo. Vamos ser realistas. Vamos contratar jogadores que já passaram pela Inter ou que a Inter já teve ou tem interesse. Vocês me cobram muito realismo nas minhas séries. Então agora eu tô cobrando de vocês. Vamos ser realistas aqui nessa série. E não vem pedir Renato Sanches, que acabou de chegar no Bayern de Munique, porque ele não vai sair. Não vem pedir também aí o Mbappé. O Mbappé, mano,
ele pediu pro Mônaco, não sei se vocês souberam dessa história, ele pediu pro Mônaco para ficar mais uma temporada, pelo menos, para ele se desenvolver melhor, só que o Mônaco, pelo jeito aí, não vai segurar ele, né, vai negociar ele aí, e o destino do moleque vai ser o quê? Real Madrid, Bayern de Munique, um desses times aí, mano. Enfim, é isso, rapaziada. E agora eu vou mostrar pra vocês a nossa lista de dispensa. Vamos lá. O primeiro aqui é o Carrizo, coloquei pra ser vendido. Vamos ver quem mais aqui. O Radu, coloquei pra ser emprestado. Outro goleiro aqui pra ser vendido. Vamos ver quem mais aqui. Esse zagueirão aqui coloquei pra ser vendido também. Esse aqui eu coloquei pra ser emprestado, né? Alguns jovens jogadores eu quero emprestar, rapaziada. Vamos ver aqui, eu coloquei pra emprestar também. Aqui pra emprestar também. Aqui nada, o Nagatomo eu coloquei para ser vendido também, Santon fica, o De Ambrosio eu coloquei para ser vendido também. Aqui o Medel nada, com Dogba, vamos ver quem mais aqui, o Carraro, sei lá, coloquei para ser emprestado, o Gagliardini para ser vendido, vamos ver quem mais aqui, o Biabiani para ser vendido também, o Bakayoko para ser emprestado, quem mais aqui, o Jovetic coloquei para ser vendido também, rapaziada, o Palácio também coloquei para ser vendido. O Icardi não, né? Lógico que não. E o Pinamonte coloquei para ser emprestado. Essa aqui é a nossa lista de reforços e dispensas, rapaziada. Então é isso. O vídeo pode ser que tenha ficado curto, mas eu preciso encerrar isso aqui, porque senão esse vídeo não vai sair às 19 horas desse dia 31 de maio aqui. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Mano, vocês me cobram muito realismo na minha série, então agora eu tô cobrando realismo de vocês. Vamos fazer um bagulho da hora aqui. Muita gente fica reclamando que eu só faço contratação irreal e que não sei o quê. Então vamos ser realistas aqui nessa série, beleza? Então é isso, conto com o seu apoio, conto com o seu like, seu favorito, me segue nas redes sociais, apoie o canal lá na nossa campanha no Apoia-se, deixe seu comentário, se inscreva se você for novo, porque é isso. Eu vou ficando por aqui, valeu, falou, até a próxima e eu fui. Tchau!